Atualização. Suprimentos próximos sendo adquiridos. Alerta. Suprimentos próximos recolhidos por outro agente. Aviso. Outro agente está adquirindo suprimentos próximos. Alerta. Suprimentos próximos foram adquiridos por outro agente. But y'all motherfuckers ain't gonna go in the wall no time soon, huh? Did you get them all, Pablo? Hey, what the fuck is that? Pick him up! I'm assuming that they're gonna come right here.